certain call when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all are part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need. Better day, just you.
paz. Em este sentido, a escola assumiu um papel primordial. Que este dia escolar da não violência e da paz seja um momento em que cada um de nós, enquanto elemento desta comunidade educativa, se envolva na dinâmica de construção de paz, tal como proposta pelo projeto Living Peace. Citando Mahatma Gandhi, não existe um caminho para a paz. A paz é o caminho. Neste âmbito, vamos ouvir dois poemas. O primeiro, um texto poético criado pela turma do sexto ano. Poema da paz, sexto ano. Ah, se eu pudesse, com um só gesto, transformar guerra em união, ódio em amor, unir todos num só coração. Ah, se eu pudesse, com uma só palavra, transformar a fome em pão, o conflito em harmonia, como a letra de uma canção. Ah, se eu pudesse, com uma só letra, escrever a mais bela sinfonia para inserir o mundo num poema de alegria. Ah, se eu pudesse, com um único poema, construir a escola da paz, levá-la a todo o mundo e sentir que sou capaz. Que bom seria de Ana Margarida. Que bom seria se todas as mãos pudessem juntar para o mundo num lugar melhor se transformar. Que bom seria se todas as cores pudessem unir, sem medo de represálias e a amizade deixasse de florir. Que bom seria ver o planeta sem destruição, admirar os pássaros voando, todo o mundo em união. Que bom seria em cada coração plantar uma arma do humanismo que a guerra fizesse acabar. Que bom seria este meu desejo realizar, conflito, fome e guerra neste planeta acabar. Para finalizar, esta comemoração será hasteada a bandeira verde do Ecoscolas do meio de 20 e 2021. Ao som do hino, galardão resultante de uma escola em transformação para um mundo mais sustentável. Oportunamente, serão entregues prémios aos participantes mais ativos. Um bem-aja a todos que se juntaram nesta iniciativa. No soleiro da conquista, ergue-se esta bela escola. Júbilo das freguesias, que o mar e a serra embala. 5 anos de viagem entre o ser e o saber. Livro aberto para o futuro, caminho a percorrer. Nossa escola, nossa casa, com valores de inclusão. São mil asas, muitos sonhos, unidos numa só missão. Nossa escola, nossa casa, com valores de inclusão. São mil asas, muitos sonhos, unidos numa só missão. Ensinar e aprender, vamos todos nesta aventura. A formação humanista da harmonia e ternura. A 11 de outubro, primavera estudiosa, nos leva ao progresso da vitória gloriosa. Nossa escola, nossa casa, com valores de inclusão. São mil asas, muitos sonhos, unidos numa só missão. Nossa escola, nossa casa, com valores de inclusão. São mil asas, muitos sonhos, unidos numa só missão. O que existe em campanário, consigo traz a idade. Construíram esta escola para a nossa felicidade. A mensagem deste hino confina a nossa missão. Ser crítico e consciente da sociedade em transformação.
nossa escola, a nossa casa, com valores de inclusão. São mil asas, muitos sonhos, unidos numa só missão.